coisas santas, respeitando as pessoas, respeitando os idosos, as crianças, as mulheres, e é assim que continuarei seguindo meu caminho, meu Pai. Porque não importa onde eu estarei, como repórter, como radialista, como seu funcionário, como vereador, Deus acima de tudo, e o povo está conosco nesse caminho. Muito bem, muito bem.